Fala galera, começando mais uma live aqui no canal do Mutro. Sejam todos bem-vindos. Vamos continuar aqui o jogo Ghost of Tsushima. Hoje eu acho que eu vou fazer umas missões secundárias. Não sei se eu faço missão secundária para ficar um pouco mais forte ou se eu parto para algumas missões principais mesmo. Vamos dar uma olhada aqui. Eu nunca fiz uma missão secundária nesse jogo. Vamos ver uma aqui. Ó, tem várias que eu não fiz aqui. Duas sedas. Tô querendo fazer uma das mais antigas aqui, ó. Acho que as de baixo são as mais antigas. Não sei. Tentar fazer essa aqui. Nossa, bem longe, hein? 3 km. Vamos ver se tem uma viagem rápida ali embaixo. Fale com o Kenjin. Vamos lá. Tá indo em direção certa aqui. Esse vento nunca me ajuda, é pra cá mesmo. Tava 1,6 lá em cima. Agora tá 1,5. O cavalo parece que não corre, mano. Postos. Subjugado, território mongol. Pô, galera aqui. Caraca, que lugar cabuloso, cheio de plantinhas branquinhas. Isso. Bandeira Sashimono, uma de 80. Caraca! Pegar 80 bandeiras pelo mapa? Haja bandeira, hein?
Ô louco, bicho. 80 bandeiras. Aí o Sam mata ele aí. Tá, pô, o cara voou ali. Caraca, que bugado. Viu ali? Valeu, cara, por tirar a vida do urso. Aproveitei e luteei o urso. Fecha. Outro urso. Tá, pô, o urso levantou. Mais pele de predador. Vila de Aoi. O que eu tenho que ir? Lorde Sakai! Bem longe. Kenji, o que faz aqui? Algo deu muito errado, senhor. O que você fez? Nada! Os mongóis andam tomando a nossa comida. Arroz, milheto, peixe, tudo o que puderem levar. Temos fome. Você disse temos. Esta fazenda não é sua. Ando pensando no que você disse. E estou tentando ajudar os fazendeiros daqui. Onde os mongóis estão? Vai saber. Aparecem de vez em quando, pegam a comida e vão embora. Posso emboscá-los. Não é tão simples. Eles têm reféns. Se não produzirmos a comida, é... Isso. Deve ter um jeito de achar eles. E tem. Você não vai gostar. Quem decide isso sou eu. Os mongóis não deixam ninguém em paz, né? Só pegando as coisas dos outros, roubando. Venha, eu vou mostrar. Eles fazem a gente empacotar a comida e deixar na praia. Tudo isso veio da fazenda? Dela, do saque de casas abandonadas, da pesca e da caça. Só pra encher o bucho do inimigo. Você podia ter fugido. Já cometi muitos erros. Mas estou tentando mudar. Comida e bebida para os mongóis. Mas o barril de saquê está vazio. Seu plano é enfurecê-los ainda mais? Não é bem isso. O barril é bem espaçoso. Cabe um samurai bem armado e heróico. Sabe quem caberia melhor? Um mercador de saquê flexível e flácido. Os mongóis vão levar o barril para o meio do campo. Quem seria mais útil lá? Eu ou você? Não sei por que ainda deixo você me esconder dentro de coisas. Porque funciona. Esse barril tem um cheiro do seu bafo, Candy. Ele não se esvaziou sozinho. Se prepare, senhor. Lá vem ele. É tudo de vocês. Peguem. Pastor Moriga. Não. Essa é a Miko. Minha égua. Minha. Nada matat. Morpignich bolso. Ai. Deu um tapa nele. Não pode ser. Miko, não. O
Levaram a égua dele, o cavalo. O plano do Candy deu certo mesmo. Caraca, tem muito mongol aqui. Pra matar o máximo possível. Ter mundo vai estar lá, Martin. Ine kissen hun. O que eu estou? O tu, o Xenon Samurai! Tertem Beno! Amor, ajuda! Satyrs Midden Serem Stepa! Para multar Chataque! Iteren, um detkel Utsulne! Bom dia, meu amigo Mutrão Samurai Warriors, Sursa na montanha. E Rodrigo, Samurai Arrior, Warrior. Ha! Esse jogo é antigo, hein? Lascado. Calma aí, Rodrigo. Bem-vindo aí, cara. Ai, pera na mãe. Era um anime também, bem das antigas. Passava na extinta Manchete. Ah, esse eu nunca vi não, esse anime aí. Pra mim era um jogo.
Samurai Warrior, sei lá como fala. E aí, Rodrigão, você nem fez live ontem, né? Só ficou de boa assistindo as lives. Tranquilão, na nave espacial. Leva essa comida pra fazenda. E conta a boa notícia pro Kent. Kent? Boa na lagoa. Por que eu daria algo além de um soco nele? Como assim? Ele é o idiota que nos meteu nisso. Tentou negociar com os mongóis. Ah, Lorde Sakai. Você foi incrível. Kent! Seu desgraçado bebedor de saquê! Eu cuido disso. Se explique. Posso ter vendido comida aos mongóis, mas entregado palha e madeira no lugar. Pra lucrar? Pra poupar comida. Achou que os mongóis não iam notar? Não tão rápido. De repente, tudo virou punição e reféns e... Nos dê a comida se não matamos você. Fui tolo ao encorajar você a ser útil. Quê? Não, não! Não foi tolo, Lorde Sakai. Posso fazer o bem. Só preciso praticar. Tente não praticar quando vidas estão em jogo. Sim, senhor. Ontem foi feriado aqui, aí joguei de tarde no off. Ah, que massa. O que você jogou de tarde? O que você jogou no off aí? Amuleto do bem-estar. Amuleto de utilidade. Tem muita sorte de os samurais terem poupado você, Kenji. Sinto muito, Taro. Eu tentei ajudar. Quer ajudar? Morra, engasgado. Dá pra ver que não quer falar sobre isso agora. Adeus, Taro. Taque fogo em si mesmo e abraça uma bomba mongol. Tá, eu fiz uma missão secundária. Aqui tem viagem rápida agora. Tô fazendo algumas missões secundárias. Vou fazer mais uma. Ó, fiz uma aqui. Agora vamos fazer assuntos pendentes. 1km. Tá esse. Tá aqui embaixo. Vamos ver cavalinho. Cadê meu carpeado? Vamos lá, carpeado. Não importa o jogo que eu jogue, sempre vai ser o carpeado. Mano, joguei um joguinho que comprei na promoção, aí fui testar. Aí eu fui testar ele e deixar eu pegar o nome dele aqui pra ver se tu conhece. Ele tava 2,70 na loja. Nossa, 2,70? Barato, hein? Legion Harsinta. Esses acampamentos aqui eu nunca fui em um, não. Eita porra, eita porra. O jogo é Adam Vantyre Origin. O povo chama ele de Uncharted de Taubaté. Caraca! Um jogo estilo Uncharted de R$2? Eu vou até ver aqui se eu tenho ele em promoção pra mim. Deixa eu ver. Adams
Tyrus Orish. Deixa eu ver. Na Steam, R$34 na Steam. Tá caro. Se R$2 eu ia pegar também. E não tá. Fica para a próxima. E também ontem fiz uns objetivos no Rewards. Bom dia, Mutro. Betão, bom dia, Beto, bem-vindo. Também ontem fiz uns objetivos no Rewards, na Microsoft. Olha lá, mano. Vou ver na eu não tenho Xbox, ô Rodrigo. Como eu vou comprar? Só se tiver na loja do Game Pass. Deixa eu ver. Tem na loja do Game Pass. Só tem na Xbox, acho. Que eu coloquei na busca aqui e não apareceu, não. PlayStation e no Xbox. Esqueci que lá não vendo para PC, né? Ah, esqueci que lá não vende para PC. Vende. Não é só o Game Pass lá não, mas é para PC. Tem como comprar jogo também. Nossa, que eu coloquei na busca não apareceu não. Hoje de tarde eu vou fazer Tony Hawk. Saiu hoje o novo Tony Hawk no PlayStation. Olha só o que saiu hoje. Beto, você pegou, Beto? Novo Tony Hawk? Vou mostrar pro Rodrigo aqui. Jogos que saiu hoje. Ó, saiu Tony Hawk Pro Skate 1 mais 2, é o novo, né? Quero muito jogar esse Tony Hawk, mano. Eu era viciado em Tony Hawk no PlayStation 1 e no 2, eu acho. Era no 1 ou no 2, não lembro. Lançou hoje esse Tony Hawk. Lançou o Yakuza Like a Dragon. Esse jogo é muito bom também. E lançou o Larry Nightmare. Esse jogo aqui de terrorzinho. Tava querendo jogar esse Larry Nightmare aqui, qualquer dia. Nunca joguei. Não sei se dá susto.
Mas hoje de tarde eu jogarei o Tony Hawk. Deve ser top demais. Tony Hawk's. As músicas clássicas ainda. Se tiver as músicas, ixi, tá pegando fogo, bicho. É ali o objetivo, será? Não teremos chance. É aqui, temos que fazer algo. Senhor, vamos pra Bahia de Azamo. Nos ajude a lutar. Vocês vão pôr todos em perigo se começarem uma briga. Os mongóis estão agredindo nossos anciões, punindo eles por um prisioneiro que fugiu. Deve ser massa, hein? Os anciões não têm nada a ver com isso. Os três jogos onde ali eles é estão bom. Presos? Tem um perto do santuário. Os outros devem estar nas casas. Como planejavam entrar? Os portões estão fechados. Tem uma fresta na cerca do portão. Quando jovens, a gente fugia por ela. Vou usar ela para entrar. Fiquem escondidos até eu abrir todos os portões. Obrigado, senhor. Vamos lá, vamos ajudar os caras. Assuntos pendentes. Estou fazendo algumas missões secundárias para ficar um pouco mais forte. Vou dar uma upada aqui nas minhas. Tony Hawk também quero jogar, mas só irei jogar quando a. Quando esse a Microsoft comprar a Activision. Entendi. Espero que compre. Tô torcendo pra isso. Como eu tenho PC e PlayStation, então eu vou ter tudo. Eu não torço contra nenhuma. O importante é eu jogar. Mudo tá com a mão limpa. Ó, ó, ó. E aí, Madri, bom dia, bem-vindo. Você tá, Madri? Tudo bom? Será que se eu atirar com arco ali, o cara morre com um tiro só? É, né? Que morre com um tiro só? Foi também bem na cabeça, né? Tu é magnata, moço? O que é magnata? Eu já ouvi essa palavra, mas eu não sei. O que é uma pessoa magnata? Poxa, por que ele tá cantando música? Me impedir? Homem com poder. Ah, é mesmo, né? Pô, nem tenho tanto poder assim, mano. Queria. Mas eu não tenho grana, muita grana não, mano. Eu só trabalho normal. Qualquer outra pessoa. Por isso que eu tô pagando meu PlayStation ainda. Senão eu comparei a vista. Estou dividindo. Se eu tivesse grana, eu pagaria meu PlayStation à vista.
Você tem preconceito dessas pessoas que trabalham assim, madre? Chamar ajuda lá. Vai ser muito cara contra mim ali. Mate os líderes mongóis, liberte os anciões da vila, abra os portões da vila. Ah, abri só um portão, tem vários. Caraca. Que dia você vai fazer uma livezinha, Madri, pra eu ver você? Aquele corpo lindo que você tem. Novinho, homem novinho. Bonitão. Cheiroso. Elegante. Carnudo. Grandão. Tesudo. Viu um tanto de qualidade que eu dei pra você? Só qualidade boa, hein? Falei nada de mal pra você, ó. Sino, né? Deixa eu ver como eu uso o sino. Eu não lembro. Não tem nenhum sino, cara. Sacanagem. E viu, fudeu. Agora lascou. Agora lascou tudo. Sai.
Água! Mais um líder morto. Ai. Enfiei espada no peito dele, sem dó e piedade. Ah, tem um ponto de habilidade, eu acho. Ah, não, tenho não. Esse que eu tinha. Tem que aparar os golpes, eu esqueço, mano, ó, pra recuperar a vida. Mas aparar golpe é bem difícil, cara. Tem que ser na hora certa que ele ataca. Ele atacou, eu aperto R1, aí vai aparar o golpe. Posso confiar a espada em tu? Posso enfiar a espada em tu? Esse madre é foda, né? Mas sua espada é fiada? Ou é espada... Ui! Arvo, parte lá! Espada, como se fala? Aquelas espadas que não é afiada? Esqueci o nome. É, a postura d'água. Não, não quero mudar a postura, porra. O cara tá inventando porra de postura. Poxa, eu fiz uma conquista sem querer. Refém morto. Que legal. Parabéns, Mutrão. Você deixou o seu refém morrer. Você é o cara. Mostre como fazer aço japonês, senão arrancamos sua cabeça. Puxa, cara, calma aí. Eu tenho o poder de voltar o tempo. Eu tenho uma pedra do tempo. Cadê o Rodrigo? O Rodrigo tá aí? Pra falar o nome da pedra do vento, que eu esqueci. Perdi o sué. Vou te matar! Pedra do tempo. Rodrigão aí é fanático por Lamar. Por favor, vou te matar. Rui, Arvo. Por favor, me tire daqui. Vou te mamar. Caramba, Adri, sua mãe
Logo vai sua sair. Mãe vê você falando essas coisas aí, Mandri. Você é de menor, pô. Está seguro agora? Tinha certeza que iam me matar. Eles já mataram o ferreiro. Não, ele escapou. Você também vai. Fique aqui até ser seguro. Tá bom. Ó, que massa a armadura, mano. Completa aqui. Armadura de Capricórnio. Qual é o seu signo, Madri? Você é o Aldebaran de Touro? Já viu Cavaleiro Zodíaco, Rodrigo, oh, Madri? Aí tem lá as casas dos signos, né? Aí tem o primeiro, é o... Não lembro qual é o primeiro. Aí depois tem o touro, que é o segundo. Que o Pegasus tem que quebrar o chifre dele. Minha é Aquário. Eu sou de fevereiro. Te largou, é? Não te espere. Olha lá, não dá pra coisar essa porra. Ah, vai tomar no meio da toba. Olha isso, vou morrer. Ih, morreu. Matou o refém. Vou falhar de novo. Merda. Porra. Ah, todo peixe palhaço. Ah, todo peixe palhaço? Não entendi essa não, Madri. Aqui não é seguro. Corra. Te largou. Por favor. Vou matar o cara lá em cima de novo. Aceite o comando mongol. Hikan Shamai Gurshubon será punido se resistir. Negue
entender ter que fazer live pelado. Aí eu vou ser banido. Você vai ficar bem. Não existe live pelado. Onde vai fazer? Só se eu fazer no X-Video. Você é o chefe? Sou. Os mongóis ameaçaram matar meu povo a menos que eu aceitasse obedecê-los. Eu estava prestes a desistir. Você teve força para resistir. Fique escondido até ser seguro para sair. Os mongóis estão prendendo a Konomi, nossa curandeira, perto do santuário. Ela não vai se render. Tenho medo que matem ela. Eles mataram tantos e eu era o próximo. Precisava ser feito. Mais uma porta aberta. Falta mais uma. Falta libertar anciões e matar líderes mongóis. Liberte aldeões também. Libertar esses aqui. Está tudo bem, vou lidar com seus captores. Obrigado, senhor. Nos faziam trabalhar até morrer. Você está livre. Agora falta matar líderes, libertar anciões e abrir os portões. Boa, Moprão! Essa missão secundária aqui é bastante coisa, hein, pra fazer. Cadê a mulher que tava aqui? Caraca. Ele vazou, mano. Nem agradeceu. Sacanagem. Fazer o que? Abra os portões, liberte o ancião. Falta só duas coisas. Abriu o portão.
Capitão Porteira. Agora liberte os anciões. Falta só mais um. Cadê ele? Acho que ele tá ali em cima. Registro coletado. O cara quase me viu, mano. Mentira, eu... Não, mata ela não. Ai. Inimigo ali, nem escutou a briga. Vai morrer. Senhor, por favor, me solte. Logo vai estar livre. Está solta. Está ferida? Estou bem. Queriam que eu curasse os doentes. E você recusou. Fique aqui, até eu cuidar dos outros. Ninguém está realmente livre, até o novo comandante morrer. Ele tomou a casa do chefe. Procure pelo líder mongol. Eita, tem mais um, hein? Cadê o chefão? Temos que matar o chefão agora. Grão-mestre. Mestre dos mestres do mago. Deve ser o Rodrigão aqui. Rodrigão matando todo mundo. O cara é o mestre. Mago. Rodrigão é o cara, mano. Cara dos caras. Apareceu confrontar. Tem que chamar ele para briga, será? Ele lá? É, mas aqui cara ali eu matei já. Thank you.
Não tem outro jeito. Ali, ó. Achei. Vamos ver quem tá aqui agora. Eita porra. Teleportou automático. Samurai! Eita, é um confronto? Aceite o comando mongol para seu povo não sofrer. Você é mentirosa e covarde. A única coisa que você merece é a morte. Mentirosa? Não aceito nada além da sua cabeça. Eita, isso aí vai ser difícil, será? Deve ser o boss, né? Morto! Mate todos! Caraca! Ah, caiu! Ah! E nem olhei, ó. Caiu e nem olhei. Só fiquei na pose. Como que é? Bandeira. Ah, tem que subir a bandeira. Quando isso acabar, vamos cantar sobre o... A vila aqui é grande, mano. Foi várias missõezinhas dentro da vila. Bem legal. Conquistamos uma vila, eu acho. Tá, pô, o cara tá sujo pra dedéu, mano. Tem que tomar um banho, hein? Ado. Preciso de missão. Amuleto da vitalidade. Amuleto de defesa. Eu tenho que equipar isso em algum lugar, será? Contista de lenda. Deixa eu ver. Ó, agora eu fiz mais outra secundária, né? Eu ganhei esses amuletos ali, ó. Amuleto menor. Tem esse amuleto menor de defesa. Vamos ver se eu consigo equipar esses amuletos. Ó, acessórios. Uma canção capaz de mudar o clima. Toque melodia na flauta ao deslizar para a esquerda. Ok.
Aqui é coisa pra flauta e pro cavalo. Vamos ver armas e munição. Eu tenho que fazer isso aqui, ó. Não sei fazer. Trajes. Tá, tô usando esse traje por enquanto. Tem que fazer o upgrade nele também. Vamos ver. Aços Sakai. Graças de Hashiman. Ah, é aqui, ó. Ó, tô usando graças de Hashiman. O que isso faz? Matar inimigos restaura uma pequena quantidade de vida. Legal, não sabia não. Moderado, aumento de vida. Então isso aqui já aumenta a vida. Que eu acabei de ganhar, ó. Amuleto menor de defesa. Também tem um amuleto menor de utilidade. Receba um adicional de 7,5% de vida ao se curar. Ah, eu gostei desse aqui por enquanto. De matar o cara e ganhar vida. Vou ficar com esse por enquanto. Ah, dá pra colocar outro junto. Vou colocar esse aqui. Ah, tenho dois agora. Legal, legal. Santuário de Inari para obter um espaço para amuleto menor. Deixa eu ver. Desbloqueie espaço para amuleto adicionais honrando o Santuário de Inari. Ah, eu tenho que conquistar esse Inari aqui em algum lugar. Eu vou desbloqueando mais espaços de amuletos. Beleza. Tem técnica agora, como eu tenho mais um ponto. Tô querendo colocar mais coisas de deflexão aqui, ó. Coloquei bastante evasão. Evasão à esquiva. Tenho esse aqui de chegar correndo e dar uma espadada. Tem essa aqui de dar um super empurrão no cara, ó. Muito bom. Tava querendo chegar aqui, ó. Contra-ataque de aparo perfeito. Tem 20% de chance de aterrorizar inimigos próximos. Isso aqui de flecha. Apare projetos enquanto estiver bloqueando. Aqui também é bom. Sabe que cara de lança que eu não consigo aparar? Eu acho que com esse aqui equipado eu consigo aparar as pessoas que eu não conseguia antes. Coloquei. Se na vila que eu tô tem coisas para fazer o upgrade aqui. Ó, novo cosmético, mercador, fabricante de arco. Ó, nenhum aprimoramento disponível. Aprimoramento disponível 2, armeira e caçador. 2 e 4. Vamos ver onde está essas pessoas. Precisa de alguma coisa, senhor? Tá dor. Lorde Sakai? Sobreviveu à evasão? Até agora. Nos conhecemos? Ah, não, senhor. Mas o vi partir para a batalha. Aceite este presente. Dizem que, se você usá-lo, um espírito guiará o que você busca. Parece bem algo que você pode usar. Não com os mongóis vagando pelos campos. Mas se guiar você até flores... Traga elas para mim, ou para outros comerciantes. Fabricamos tintas com elas. Me lembrarei disso. Obrigado. Bom, ganhei algo de graça. Perfeito para aqueles com uma longa jornada pela frente. Kit de espadas, cosmético para arco, tintas de armadura, chapéu. Vamos ver kit de espadas. Se puder trazer mais, é seu.
Aqui é skins. Acho que só é skin aqui, não muda nada na arma, não. Golpe do Grow, que isso? Segure X para comprar por arco curto. Dano e velocidade de tensão moderado. Foi um presente do Lorde Nagaon para o Sensei Ishikawa. Mas agora é usado pelo novo pupilo do Sensei. Roupa, hein? Se puder trazer mais, é seu. Tem umas plantinhas que ele tá pedindo. Agora você pode rastrear novos locais com o vento guia. Adeus. Estão caóticas. Beleza. Que os caminhos protejam. Tem uns upgrades. Isso, um vagalume? O que faz? Dizem que queimaram nossos guerreiros vivos. Oi, professora. É a Queen, né? Eu falo professora, mas é a Queen. Rainha, Queen. Bem-vinda. Como você tá? Tô no intervalo da aula, caraca. 10h22. Que legal, mano. Nunca imaginei que uma pessoa ia entrar na minha live no intervalo da aula. Tô tomando um cafezinho. Ai, valeu, Queen. Brigadão. Só pelo seu oi já me... deixa o meu dia mais feliz. Trabalho com qualquer armadura. Há algo para cada tipo de Eu armadura. Não acredito. Ela faz live, ô Madri. Segue ela lá, ó. Gente boa demais. Deixa eu fazer esse HSO dela aqui. HSO. Vou intoxicar lá um pouco. Ela é professora de matemática, ô Madri. Gente boa demais. Aí ganhou mais um inscrito. Queen. Armadura de clã samurai. De nada. Oramos por sua segurança. Tamo junto, sempre Lord quando Sakai, eu puder tem um ajudar, estarei lá. Eu já sei que é exatas e eu vou mandar bem. Vou provar meu curso de história. Ai, esse madeira é foda. Quando terminar o intervalo, favor. Vou deixar na moitinha aqui. Mas aí tem internet, ô Queen? Vai... como você vai deixar na moita aí? Vou ajudar esse cara aqui. Sim, o que for? Aqui fora não, senhor. Por aqui. Obrigado, Queen. Diga o habitante Meu nome de é Azamo. Essa é a minha loja. Quer me vender algo? Chromebook. Ah, não, senhor. Ah, aqui está bom. Ninguém vai ouvir.
Me diga do que se trata. Meu vizinho, Haruo. Obrigado, Queen. Ele parece suspeito. Ele sai da cidade ao anoitecer. Some por horas. Volta de manhã. Muito bom. Ontem eu o segui. Ele foi para uma casa queimada perto do cemitério e falou com bandidos. Bandidos? Não pode ser coisa boa. Vou descobrir o que estão tramando. Já vou sair também. Posso ficar no máximo até 11h30 para buscar os alunos. Posso fazer lives muito longas. Obrigado, Hyoe. De nada, investiga a casa próxima ao cemitério de Azamo. O que, que vai ter lá? Carregando um samurai. Talvez serão... Vamos ver o que tem no cemitério. Deixa eu ficar pra lá. O vento me leva ao destino. Tem um controle aqui, ó. Eu tenho que fazer isso aqui, ó. Controle. Ó, quando eu faço isso, o vento mostra onde eu tenho que ir. Ó, tá sem vento, né? Aí eu faço isso, ó. Aí, ó, o vento. Mostra pra onde eu tenho que ir. Eita, pô, tem inimigo aqui. Atrás de viajar. Ó, o cara tá vindo. Caraca, mano. Cara do mal. Ah, vou morrer. Ah. Ai, caraca, quase morri. Essas músicas é muito top, cara. Adoro músicas do tempo do samurai, ó. Bom dia, brother, tudo bem? Fala, Snakel! Tudo bom? Acho o gráfico desse jogo top demais. Bem-vindo, cara. Esse jogo é incrível. Muito bom o gráfico mesmo. Grilos Canouros. 1 de 20 coletado. O que, que é isso? Ixi, que isso. Ó, o cara tá vivo ainda, ó. Vamos matar. Como você tá, ô Snakel? Bem-vindo, cara. Obrigadão aí por comparecer na live. Você já jogou esse jogo aqui? Huh.
Eu tenho que fazer aqui. Nada, pedi ele quando o PSN deu. Pô, você perdeu? É porque você não assinava o PSN Plus? Eu tô jogando PlayStation 5, ó. Eu tenho PlayStation 5 não faz nem um mês ainda. Aí eu tô jogando agora, né, que eu comprei. O que eu tenho que fazer aqui? E você tá com a PSN Plus agora? Você comprou? Ou ainda você não tá com a PSN Plus? Eu não sei o que eu tenho que fazer aqui não. Investiga a casa próxima ao cemitério agora, ó. Lá atrás de mim. Não, eu invisto mais na live, pois tenho uma série X. Ah, você assina o Game Pass? Então você não pegou o jogo novo de hoje, que deram hoje? Você viu o jogo que deu hoje na PSN? Não, eu vou mostrar pra você. O jogo de hoje foi esse daqui, ó. Aqui, ó. Tony Hawk, o novo, né? Tony Hawk Pro Skate 1 e o 2. Mas é o novo que lançou. Deram o Yakuza Like and Dragons. E o Little Nightmare. Esses três aqui, ó. Hoje de tarde eu vou fazer o Tony Hawk. Eu sempre quis esse Tony Hawk. Topzera, deve ser. Tô louco pra jogar ele. Aquele mercador disse que seu vizinho encontrou bandidos aqui. Parece abandonada. Vou investigar. Curativos velhos. Pouco sangue. Ferimentos leves. Ah, você faz live? Eu não segui tu. Deixa eu seguir você. Acho que eu não lembro se eu segui você. Deixa eu ver seu canal aqui. Você fez Destiny e Outrage, Genshin Impact. Fez live mês passado? Uai, você não tá fazendo live não, mano? Pensei que você tava fazendo live. Meu filho, te conheci na trova. Eu não lembro, não. É que você entrou só uma vez, eu acho, no meu canal. Ah, eu tava jogando Immortal Fênix. Ah, eu fiz tudo do Immortal. Eu platinei ele lá, fiz todos os DLC, fiz tudo. Muito bom Immortal Fênix. Adorei o jogo. Muitas cinzas. A fogueira foi usada muitas vezes. Foi mal. Tô com alguns problemas pessoais. Volto a fazer live dia 10 desse mês. Então vou seguir você aqui. Comeu há pouco.
O mercador tinha por que suspeitar. Preciso me esconder. Deixa eu seguir você. Esperar o vizinho do mercador e os bandidos voltarem. Pronto, está seguido. Esconda-se e vigie a casa. Vamos ver, os caras vão vir aí, hein? Foi difícil sair de Azam? Não, mas vi mongóis nas estradas. Acho que estão nos procurando. Vamos logo. O que trouxe dessa vez? A estátua de Inari. É valiosa. Nem sei como os mongóis não a levaram. Vamos enterrar com o resto. Ladrões. Preciso segui-los. Tem que seguir os ladrões. Fique bem atento. E os outros? Escondidos. Os mongóis já passaram pela casa. Mas até agora todos estão seguros. O jogo aqui tem um gráfico muito bonito, você é louco. O que eles vão fazer? Eles vão roubar os caras? Não, vamos esperar passar, eu acho. Já foram. Vamos. Tivemos sorte. Eles pegaram o pobre Tamon na estrada. Deve ser aquele samurai. Tem mongóis atrás dele por toda a província. Tomara que ele mate os imbecis. Quase lá. Quanto antes sair da estrada, melhor. O que houve com o Tamon? Os mongóis empalaram ele. É em cima de um formigueiro. Ele gritou por uma hora. Que horror. Esse jogo é bom demais, velho. Recomendo todos a jogar ele. Vamos acabar com isso. O que estão fazendo? Odeio enterrar em área assim. Melhor enterrado do que no navio mongol. Não parecem ladrões. Eu tenho que ir lá? Rápido! Tem algo errado. Ouvi uma coisa. Achei! Ah, não podia ir lá não. Eu tava marcando lá, pensei que era pra ir lá, mano. Que merda, que eu tinha que esperar. Melhor enterrado do que no navio mongol. Não parecem ladrões. Rápido! Tem algo errado. Tem mesmo. Tô te olhando, cara. Eles vão pegar ali. Pronto. Inari protegida. Pronto os bandidos. Ah, agora eu tenho que ir lá. Já chega. Não se mexam. Droga! Fomos seguidos. Espera. É o samurai. Ainda bem, senhor. Que reação estranha para um ladrão. Não somos ladrões. Você tirou os mongóis da Baía de Azamo. Mas e se voltarem para saquear? Estamos escondendo o mais importante do nosso santuário. Só para garantir. Soltaram! Kihei! Venham rápido! Tukon? Não devia ter deixado os outros. Por isso o deixaram vir. Os mongóis acharam a casa. Nosso povo está preso! Vou matar eles! Quantos mongóis? Não consegui contar todos. Quem sabe lutar? Eu e o Kihei. Vocês comigo. Vocês protejam o povo na casa. Com o quê? Mongóis! Com tudo que tiverem. De todos os lados! Atacar! Ah, boa! Kotaro, atrás de você! Nós
Tojo! Tojo! Toma! Tem mais vindo! Devíamos ter fugido! Não somos guerreiros! Porra! Eles não vão desistir! Vamos morrer! Eita! Não deu pra defender o ataque dele, viu lá? Vou nessa, meu bom. Boa live. Você é obrigado pelo follow. Tamo junto, cara. Valeu aí por entrar na live. Seja sempre bem-vindo. Os desgraçados entraram? Não. Vocês afastaram eles. Nós não. Foi o Lorde Sakai. Quem são essas pessoas? Viajantes fugindo dos mongóis. Gente que perdeu seus lares. E vocês as protegeram? Tentamos. Não estão escondendo itens de valor para roubar depois? Não, senhor. Não queremos ficar ricos. Depois de ver o que os mongóis fizeram, só queremos ajudar. Então me ajudem a levá-los para a Baía de Azamo. Vão ficar seguros lá. Cada dia, a barriga ronca mais. Cara, essa missão secundária é grande, mano. Tô nela já faz uns 40 minutos. De longe. Não são bem-vindos aqui. Eles estão comigo. Essas pessoas precisam de abrigo. Até os bandidos. Senhor, não pode confiar neles. Lutaram para defender essa gente. Vão ajudar a cidade. Como quiser, senhor. Abram os portões! Deixem todos entrar! Não sei como agradecer, Lorde Sakai. Proteja Azamo como protegeu essa gente. Prometo que vou. E diga a eles onde encontrar o que enterrou quando os mongóis forem embora. Com certeza. Obrigado pela chance de provar meu valor. Depende, ô Mandri. Da coisa grande. Honra sepultada. Socou bem pouco, cara. Amuleto da barreiras rompidas. Amuleto de ataque. Até agora eu não sei onde fazer o upgrade aqui. Deixa eu dar uma olhada de novo. Como faz upgrade nas minhas. Os caminhos são muito presentes. Observa. Minhas armas.
Não durmo desde que ouvi falar dos mascarados, escondidos nas florestas de bambu de Ryoshi. Já há muito a temer para se preocupar com lendas. Não é lenda, senhor. Eles dizem que são protetores do grande arco de Uchitsune. Descanse. Vou descobrir quem esses mascarados realmente são. O músico das termas de Ryoshi pode contar mais. Mas cuidado, senhor. Alguns acreditam que a maldição de Uchitsune ainda existe. Caraca, longe pra caralho, mano. Ó, tô aqui embaixo, a missão é lá em Simão. Você é louco. Ainda bem que tem viagem rápida aqui. Ó, tem uma mulher com arma aqui, ó, deve ser o upgrade aqui. Caçador. Se tiver alguma pele pra me dar, posso oferecer algo em troca. Carga de longo alcance. Armas de uso imediato. Ah, flechas, sinos, bombas de pólvoras. 12 flechas. Pele de predador. Você possui 38, precisa de 10. Fazer o upgrade aqui. Excelente escolha. Opa, vou fazer mais um, ó. 16 flechas. Só pra você. Bom, sino do vento. Digno de um samurai. Desculpe, preciso mais do que isso. Ah, não tenho mais. Preciso matar mais animais agora. Vender. O que eu posso vender aqui? Sou grato a você. Não vender nada, não. Bambu? Espero ouvir sobre suas vitórias. Seu arco precisa de conserto, senhor? Velocidade, alcance e poder. Ixi, preciso de bambu. 40. 50. Falta 10, cara. Será que eu acho? Ó, o bambu. Ah, mano. Onde eu acho o bambu agora? Gato. Eu acho o bambu ali na pela floresta ali. Pra fazer aquele upgrade ali no arco. Ó, tem de bambu aqui. Porque não tem nenhum pra pegar. Ele não corta o bambu. Caverna aqui, ó. Vai ter algum jeito de entrar aqui, hein? Vamos, meu povo! Quatro, então, 4, 5, 6, 7. Falta mais. Ha ha ha!
Pele de predador. Peguei todos os bambus, nem vi. Vou pegar mais um. Cavalo! Escortem ele! Muito bom, mano. As batalhas desse jogo é muito top. Gosto bastante. Preciso achar mais um bambu só. Eu acho. Não sei quantos eu peguei. Esse é o meu bambu. Depressa, Nobu! Bomba de pólvora. Mais um bambu. Peguei, né, bambu ali? Caralho, nem vi de novo. Eu acho que eu peguei. Ali um ali, ó. Pronto. Aprimoramento para arco curto aí, ó. Agora sim. Vou lembrar aqui onde faz o aprimoramento. Tadayori Nagao teria inveja desse arco. É só o Você próximo, não tem mano. Os materiais. Próximo. Próximo upgrade vai pro arco 4. Aumenta bastante o dano, hein? Ó, o dano vai pra bastante coisa. Velocidade e tensão, muitão também. Upar ele mais uma vez vale muito a pena, hein? Tem que pegar 100 bambu. Caraca, muito bambu. Madeira de teixo. 30. Tenho 16. Precisa de madeira de charão. Charrão. Nem sei que madeira é essa. E aumenta estabilidade, velocidade de recarga e ampliação. Ampliação não aumenta, não. E o alcance também é pequeno, hein? Caraca. Então o arco é tipo arma de curta distância, né? Não é muito longa a distância de tiro de arco. Você não tem os materiais. Me desculpe. Obrigado. Pelo menos eu fiz um upgrade aqui, tá bom. Deixa eu ver
O objetivo que eu queria fazer tá na minha frente. Então tá pra lá. Esposa do Lorde Abate. Senhora Massa. Lorde Sakai, tem que fazer algo. É a fábrica de Sakeki em Azamo. Essa fábrica é o orgulho de Tsushima. Me lembro da primeira vez que provei o Sakeki. Logo não sobrará nada. Os mongóis estão tomando ela à força. Farei o possível. Hoje eu só fiz missão secundária. É muita coisa pra fazer. Muita coisa pra fazer no jogo. Você tem comida pro pequeno Imawaka? Poupamos o arroz. É, eu não entendi onde fica essa missão não, hein? De saque aí. A história do Chitsune aguarda. Há tempos, um imperador e seu palácio foram atacados por um demônio alado. O imperador clamou por Chitsune, o arqueiro mais renomado da época, que tinha um arco abençoado por Kami. Quando o demônio apareceu novamente, o Chitsune estava pronto. O arco empunhado. Sua pontaria era precisa e suas flechas voaram mais longe do que qualquer arqueiro no Japão. O Chitsune disparou uma só flecha. Ele perfurou o coração do demônio. Enquanto caía ao chão, amaldiçoou o Chitsune com seu suspiro final. Logo depois, o Chitsune viu semblantes de demônios por toda parte. Seu arco lendário nunca errou. Mas cada flecha que atingia o alvo encontrava um grito humano. O rastro de corpos levou à sua captura. Apesar de muitos clamarem pela morte de Uchitsune, o imperador teve pena dele. Uchitsune foi banido à ilha de Tsushima. Ele morreu anos depois, sozinho e esquecido pela maioria. O arco matador de demônios está escondido aqui desde sua morte. Alguns dizem que aguarda um mestre digno. Outros acreditam que guarda a maldição do demônio. Que louco, hein, mano? A maldição de Uchitsune. Maldito ou não, o arco parece poderoso. Se cuide, senhor. O arco inspira escuridão naqueles que o buscam. Vou me lembrar disso. A pergunta é, onde começar a procurar? Para acalmar a mente, o Chitsune caminhava pela costa, fascinado pelas hortênsias azuis que cresciam lá. Talvez elas sejam a pista. Vasculhe a costa de
Hiroshi, atrás das flores azuis. Tô pra lá. As flores azuis lá. Ah, é aquele lugar que eu entrei, queria entrar ali. Hortênsias azuis, como o músico falou. Devo estar perto. Hortênsias azuis, como o músico falou. Devo estar perto. Isso aqui tava fechado antes, mano. Agora tá aberto, hein? Vim aqui, tava fechado. Uma ilha cercada por flores azuis. O arco de Otitsune pode estar lá. Pintura adquirida. O Otitsune descansa aqui. Procure pela ilha de Hiyoshi. Tem que encontrar essa ilha aí. Uma ilha cheia de flores azuis. Isso. Pare de procurar o arco amaldiçoado. Só vai levar à morte. Ele usava a máscara de um Tengu. E foi um disparo de aviso. Não posso baixar a guarda. Caraca, o cara vida flechada, mano.
Será que é lá, ó? Tô vendo as flores azuis lá, hein? Você é um bom cavalo. Que foi isso? Inimigos. Vamos, meu povo. Nossa, tá longe, ó. Pensei que tava perto. Depressa, Nobu! Parar mais não, vou direto lá agora. Tô parando pra matar esses caras aí. Flores azuis. Siga as flores azuis. Peguei. Uma montanha cercada por flores azuis.
O arco de Uchitsune pode estar lá. Outra dica. Tem que ir atrás de uma montanha agora. Montanha com flores azuis. Filho da continue mãe, sua busca, de novo? E Tsushima vai cair. Chega, seja direto. É sua última chance. Deixe o arco em paz. Daqui pra batalha. Vamos em X1. Seu merda. Vamos ver se consigo ver alguma montanha aqui com flores azuis. Pra só mais essa montanha, eu vou ter que sair. Infelizmente, queria jogar mais, mas não tem como. Lá em busca dessa montanha. Deixa eu analisar, tá perto do mar, né? Então é pela costa. Tem um farol lá, ó. Farol na esquerda. Tem árvores grandes. E lá do outro lado tem umas árvores amarelas. Ficou nublado, né? Olha lá as árvores amarelas. As azuis ali. Tá chegando perto. Deve ser mais pra lá. Flores azuis. É o caminho certo.
Siga as flores azuis. O cara falou que era o último aviso, né? Então... deve acontecer algo agora, será? O arco deve estar lá. O arco de Uchitsune. Eita, pô, saiu uma fumaça aí, mano. Vai dar merda, hein? Onde estou? O arco é amaldiçoado. Você vai ver apenas morte até o fim dos seus dias. Uma batalha, duelo de demônios. Caraca. Será que eu ganho? Carai, mano. Pose de contra escudo. Primeiro vou livrar nosso lar dos mongóis. Depois me preocupo. Caraca, mano. Aí tira muito dano, mano. De tudo. Tem medo da maldição do demônio. Primeiro vou livrar nosso lar dos mongóis.
Filho da mãe! Vou morrer. Ah! Primeiro vou livrar nosso barco de mongóis. Depois me preocupo com isso. Filho da mãe, bloqueou meu ataque. Pegou o último! Não! Sai, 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 filho da mãe! Nossa, ficou por um fio pra morrer, mano. Tsutsune, arco longo, maior dano e ampliação, mas com um longo tempo de tensão. Não é possível agachar enquanto mira. Consegui um arco novo, flecha explosiva, disparada pelo arco longo, explode momentos após o impacto, incendiando quem estiver em volta. Flechas pesadas. Flechas explosivas. Legal, então eu peguei um arco novo. O conto místico estão disponível agora. Procure pelos músicos para ouvir histórias de técnicas lendárias e tesouros esquecidos. Que louco!
Nossa, um tanto. Eu fiz um. Ó, caminho da chama. Uma espada de chama, eu acho, hein? Caraca. Uma espada de chama. Armadura de Kensei. Dança da Ira. Armadura de Gosaku. Armadura de Tadayori. Golpe Celestial. Que massa, mano. Altas coisas lendárias para pegar. Ah, hoje eu fiz três missões secundárias. As missões secundárias são grandes, né? Não são pequenininhas. Teve uma aqui que eu fiz que demorou uns 40 minutos e ainda tinha mais missão dentro dela. Hoje eu não fiz nenhuma principal. Hoje eu só queria dar upada mesmo, uma upadinha de leves. Bom, eu upei mais um level aqui. Vamos ver o que que eu vou colocar nas minhas técnicas. Eu acho que eu vou colocar essa aqui de aparar flecha para depois descer aqui para baixo. Alguém em determinação moderada usando um aparo perfeito. Isso aqui não é muito bom, não. Apare um ataque de lança. Olha só os lanceiros que eu não conseguia parar. Então é aqui. Tem lanças, lanceiros que eu não consigo parar. Contra-ataque de aparo perfeito. Tem 20% de chance de aterrorizar inimigos próximos. Ataque rápido tardio que causa dano corpo a corpo de dano atordoante extra. Segure quadrado para iniciar a pose. Solte quadrado para golpear. Isso aqui deve ser muito bom também. Realize golpes pulantes no seu cavalo para derrubar inimigos causando dano atordoante. Isso aqui também parece ser muito bom. E o último aqui. Esquive-se do último segundo para realizar um contra-ataque letal. Pouco antes de receber dano, um quadrado e um triângulo. Olha só, consegui um místico. Agora que eu vi aqui, ó, flechas explosivas. Que top, mano, essa flecha. L2 para o lado, seleciona um arco longo. Deixa eu ver o arco longo aqui. Ó, tem um arco longo, arco curto. Aí eu posso selecionar flechas normais ou flechas explosivas. Que louco, cara. Aí eu também tenho as bombas. E os sinos. Depois eu vou testar esse arco longo aqui. O que tem mais para pegar aqui? Tem algo aqui escondido? Pô, já é 11h30. Caraca, mano. Como passa o tempo rápido? Sacanagem, cara. Não, né? Esse cara foi meio difícil de matar, hein? Mas foi bem legal. Gostei de batalhar contra ele. Bom, galera, então isso aí foi a live de hoje. Foi uma live bacana. Fiz algumas missões aqui secundárias. Então, na parte da tarde, tô querendo fazer o Tony Hawk. Ver aí como vai ser esse jogo Tony Hawk na parte da tarde, beleza? E amanhã continuaremos aqui o Ghost Tsushima. Beleza?
Então é isso, galera. Agradeço muito quem compareceu à live hoje. E é isso. Vamos ver aqui se tem alguém fazendo uma live para mandar uma raidzinha. Não tem ninguém, mano. Todo mundo dormindo ou trabalhando. É isso aí, galera. Não vai ter raid hoje. Deixa pra próxima. Então é isso. Obrigadão. Falou. Fui, galera. Abraço. Até a próxima.